Insurgentes atacam distrito de Anquab na província de Cabo Delgado. O distrito de Anquab, na província de Cabo Delgado, está a ficar deserto devido ao abandono massivo da população que teme pelos terroristas que no último domingo atacaram a aldeia de Nandoli. A invasão de Nandoli é o segundo ataque já sofrido pela entrevistada que no distrito de Muidumbe viu seu marido a ser decapitado pelos terroristas.